Peraí, opa, fez sem querer. Ui, foi o que eu fiz. Sem facecam, por favor. Ai. E aí, clã? Tudo certo? Hoje estamos trazendo um vídeo de reagindo a cães versus gatos. Cães, cachorros versus gatos. Vamos ver se vai ter alguma confusão ou vai ser engraçado mesmo. Bora lá. Tirar a música para não dar direitos autorais. Olha. Peraí. Eu vou tirar a música para não dar direitos autorais, galera. Olha, o gato. O gato tá. O gato que começa a mexer com o cachorro. Olha. O gatinho. Olha o cachorrinho, olha. O gato. Olha aí, ó. Ai, meu Deus do céu. São tão engraçados. Mas tão mesmo. O gato aí, ó. O gato aí, ó. O gato é esse cachorro, olha. O cachorro pega o gato. Olha aí, ó. O gato aí, ó. Olha. Olha o gato apanhando pro cachorro. O gato apanhando pro cachorro, como é que é engraçado. E ó. E aí, ó. É muito engraçado isso. Uma hora é o gato que começa a brigar com o cachorro, outra hora é o cachorro que começa a brigar com o gato. Olha, o gato é danado mesmo com o cachorro, se o cachorro fazer nada. Tá brincando, né? Tentei logo isso. O gatinho. O gatinho. Olha o cachorro dando uma carreira no gato. O gatinho pequeno dando uma surra nesse cachorro. Olha aí, mano. Tô lembrando, tá sem músicas para eu não levar direitos autorais do YouTube. Do YouTube. Eita! Olha o gato, velho. Mano, o gato é o maior irado, mano. Olha o cachorro doido pra avançar no gato. Só que quem vai avançar é o gato em vez de ser o cachorro. Um gato sossegado. Cachorro é muito mole. Oi, mano. Galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. O vídeo foi curto, mas valeu, falou e tchau.